Aí, galera, vou te mostrar aqui, ó, a gasolina que eu comprei no posto do MEI. Ela tá assim, ó, pode beber, ó. Pode beber água pura. Quem comprou essa gasolina, ó? Gasolina daqui é porcaria. Isso aí é correr pra pegar fila. Pra dar nisso aí, ó. Água purinha. Olha o balde. Olha. Água purinha, ó. Água, ó. Água tá até espumando. Isso aí é o resultado que a gente dá. A gente anda com os governos corruptos, tudo vagabundo, um filho de uma boa mãe. Aí traz um combustível bom igual esse pra botar o carro da gente ficar rateando na rua. É isso aí, ó. Ó, e o outro? Não tô escondendo, não. Meu nome é Sérgio, todo aqui morador do bairro São Aparecida. Eu tô tirando do meu carro. Isso aqui é porra. Essa água aqui é água. Aí eu não posso acusar eles, que às vezes eles não, não sabem, nem estão sabendo. Isso vem através do caminhão, da onde eles não sabem onde vem, mas é apanhado, só deve ter apanhado lá naquele mar de Campos ali, né? Na beirada do Valão. Eu tô achando que eles aqui estão entregando água pra SEDAI. Só pode, porque isso aqui é uma pouca vergonha, gente. Tô falando isso aqui porque eu tô revoltado, porque foi cento e poucos reais de combustível. E Jogar fazendo isso isso fora. aqui, ó. Ó, água. Vocês estão achando que eu tô de sacanagem? Tô tirando do tanque, posso botar na boca pra vocês verem, ó. Ó, tem nada. Só resíduo de gasolina. Gasolina que é bom, nada. Eu tô tirando. Tô tirando porque eu tava na roça trabalhando, cuidando do meu serviço, e vim trazer os companheiros da roça, ficando parados no caminho, por falta de combustível. E pior que tinha combustível no tanque. É isso aí, galera. Tudo de bom pra vocês. Espero que tenha mais gente aí que deram sorte de o motor não bater. E compartilhe esse vídeo aí. Divulga aí pro pessoal aí. Esse é nosso combustível aqui em Barrisai. Posto Central. Posto do Pikachu aí. Posto Central. Posto Central. É isso aí, gente. Tudo de bom pra vocês. Obrigado pelo combustível aí maravilhoso que eu botei agora. Agora já pode parar de mexer com a Petrobras, que nosso carro agora é movido a água. Tô tirando. Vou pegar água no Ribeirão agora. Tô tirando. Aí, ô, rapaz, aqui, ó, mostrar aqui que eu tô tirando do tanque. Não tô tirando de dentro de outro lugar, não. Tô tirando do tanque. Aí. Essa é a gasolina do tanque. Aí, ó. Olha que espuma bonita, olha. Olha que gasolina gostosa. Pouca vergonha. Nosso governo, né? Esse aí é o Brasil que nós queremos ter pro nosso futuro, hein? É carro movido a água. Valeu, pessoal.